Hoje vamos falar essencialmente sobre algumas alterações da minha vida, algumas inseguranças também e um bocadinho como é que eu me tenho sentido durante esta pandemia. By the way, pessoal, espero que vocês valorizem aqui o meu trabalho de cenário improvisado. Nós ainda estamos a alterar algumas coisas aqui na casa, como vocês sabem, eu mudei de casa e por isso ainda sinto que está tudo muito verdinho nesta zona e que vai ser no fundo o meu escritório. Portanto, espero que vocês gostem e vou partilhar algumas coisas com vocês a nível de maquilhagem, produtos que eu tenho utilizado, inclusive falar-vos sobre a alteração da maioria das coisas que eu tenho utilizado, exatamente porque a minha pele está bem diferente do que era e é uma das inseguranças que eu quero partilhar com vocês e que eu sinto que tenho vindo a camuflar ao longo destes meses de pandemia. Inclusive, eu acho que tem sido uma grande defesa de mecanismo para a maioria dos criadores de conteúdos e quando falo disto é porque consigo sentir às vezes a energia das pessoas e eu própria sinto isso, em que nós tentamos camuflar algumas coisas que sentimos com a introdução de mais conteúdos, mais coisas para vos entreter, mais coisas para vos animar a vocês e também numa tentativa de nos animar a nós, quando chega um ponto em que vocês têm só que ser sinceros com a vossa audiência. Inclusive, no meu caso, afetou muito a minha pele, como vocês podem ver. Eu não me lembro, em 28 anos, de ver a minha pele assim. Eu sempre tive a pele muito seca e sensível e eu neste momento posso vos dizer que a minha pele está completamente alterada. Eu aos 28 anos parece que estou a ter pela primeira vez acne e eu não estou a saber muito bem lidar com a situação, não porque esteja ultra incomodada com as borbulhas ou com a repercussão que isso está a ter na minha pele, mas sim porque sinto que não consigo controlar, por mais produtos que altere, por mais coisas que tente modificar na minha rotina, e acaba por ser um bocadinho frustrante porque vocês querem tentar controlar uma coisa que nunca vos tinha acontecido. E isto tem sido um percurso de meses e meses e de tentativas e erro, e muitas das vezes vocês parece que estão a fazer tudo bem e no dia a seguir acordam e parece que de repente voltou tudo a estar a zero. E eu sei que isto por um lado acaba por soar super fútil, mas verdade seja dita, tem sido uma coisa que me tem incomodado e que me tem trazido alguma insegurança, e porque eu também tenho relacionado esta questão com a minha ansiedade, porque eu sinto que fico muito pior da pele quando me sinto mais ansiosa e lá está, é uma coisa que nós sentimos que não conseguimos controlar. E para mim, eu sentir que não consigo controlar alguma coisa mexe muito mais comigo. E lá está, no meu caso, por exemplo, não existe uma coisa especificamente que eu tenha modificado na minha alimentação, que eu tenha modificado na minha rotina, que justifique estas alterações. A não ser, lá está, a ansiedade, o stress, alguma incerteza que todos nós temos sentido nesta pandemia. E eu começo mesmo a sentir que será uma coisa mais relacionada mesmo com o meu sistema nervoso e hormonal também, que foi aquilo que me disseram inicialmente. Acho que nunca na minha vida consegui perceber tão bem e ter tanta empatia pelas pessoas que se calhar passam por este tipo de situação. Acho que é muito transformador e é um percurso, é uma jornada. Há dias que eu acordo e me sinto linda, plena e bela com as minhas borbulhinhas e há dias em que é simplesmente difícil de lidar e vocês só querem sentir-se de certa forma melhores com vocês, principalmente numa circunstância que vocês não estavam habituados a isto, porque eu sempre tive, lá está, uma pele bem diferente da que tenho atualmente. E esta é basicamente aquela rotina em que eu quero simplesmente camuflar as minhas borbulhas, não quero lidar com isso. Há dias que eu não me importo de lidar com elas, mas hoje está a apetecer ser uma glam goddess e portanto estou a utilizar uma base mais full coverage, que resulta super bem comigo, que é esta da Maybelline 24 Hour. Eu jamais utilizaria esta base com o meu tipo de pele anteriormente, mas agora, com a pele mais oleosa, eu tenho gostado imenso de utilizar
dura muito bem na pele. E outro produto que eu tenho gostado muito de utilizar quando estou assim mais numa de assumir as minhas borbulhas e estou de bem com elas, é este produto da Morphe, que é o Skin Tint, que basicamente só dá mesmo uma corzinha à pele, não tem muita cobertura. Todos nós no fundo nos sentimos um pouco exaustos desta situação da pandemia e acho que também veio trazer uma nova perspectiva a certas coisas da vida. E eu sinto que cada vez mais estamos a caminhar para um ponto em que parece que nós simplesmente vivemos o mesmo dia todos os dias. Eu não sei se vocês têm essa sensação, mas eu por vezes sinto muito isso. Parece que estamos numa rotina cíclica em que nada altera, parece que todos os dias é a mesma coisa. Exatamente por esse sistema rotineiro que temos tido ao longo das semanas, dos meses, é que eu sinto que existe essa exaustão. Mas isto, atenção, a minha perspectiva sobre o assunto e a forma como eu também me tenho sentido, acho que estou honestamente exausta, porque não existe um botão de on and off que eu possa carregar e simplesmente desvirtuar-me um bocadinho da situação atual. E eu até sinto mesmo isso com o Tomás, que ele sempre foi uma pessoa muito mais easy breezy do que eu a nível de mental health, e acho que neste momento todos nós estamos a ficar um bocadinho afetados com esta situação de nos sentirmos quase a viver numa bolha cíclica on and on, e mexe muito com criatividade, mexe muito com o estado de espírito, mas com tudo, e nós honestamente não podemos fazer nada a não ser tentar seguir as regras e perceber que isto é para um bem maior e que nós temos que saber lidar obviamente com esta situação com um sentido comunitário e não individualista, porque senão as coisas não melhoram. Portanto, acaba por ser um pau de dois bicos constantemente, em que é uma tentativa de melhorarmos a nossa saúde mental e a forma como nos sentimos versus uma pandemia que está a acontecer e que ninguém conseguia prever. Para mim é mesmo o meu soft spot, é os meus avós e a forma como eles se sentem. Inclusive, a minha avó já me disse certas coisas que obviamente mexem muito connosco e que chegam a um ponto em que também nós já não sabemos muito bem que tipo de resposta dar, porque acaba por ser também muito ingrato, não só para eles, mas também para nós, ter que lidar com essa solidão e com aquilo que eles estão a sentir de momento em que não existe essa socialização, e tentar por vezes explicar a eles a importância de não existir essa socialização versus uma pessoa que diz literalmente que são os últimos anos de vida dela e que ela quer estar connosco e usufruir ao máximo. É muito difícil, muito difícil lidar com esse sentimento de que a presença física era muito importante para eles e é muito importante para eles, e nós não conseguimos simplesmente dar porque sabemos que isso é mais prejudicial. Eu nem vos disse, mas a paleta que eu estou a utilizar de rosto é esta da Cheek Leaders da Benefit, e estou a utilizar estes dois tons como blush e depois o Hoola também, não só como sombra para definir aqui a zona de côncavo, como também para contornar o nariz, e agora vou também contornar ligeiramente aqui as minhas maçãs do rosto. Eu até gosto de vir assim com um pincel mais fofinho e ligeiramente contornar. Eu ando numa fase muito minimalista no que toca à minha maquilhagem. Eu hoje, lá está, estou numa onda mais full coverage e portanto estou a utilizar mais quantidade de produto, pó, blush, contorno, essas coisas todas, mas posso-vos dizer que eu diariamente o que tenho mais utilizado é um skin tint, um blushzinho, um batom, máscara e está feito, mas hoje estamos numa onda mais full coverage, como vos disse, portanto estou-vos a mostrar o passinho a passinho. Ah, e uma coisa que eu tenho adorado colocar são pestanas de cantinho, eu estou apaixonada. Mas falando ainda sobre sentimentos e pandemia à mistura, uma coisa que eu tenho sentido muito desse lado, e por vezes nem é num sentido pejorativo ou negativo, mas eu sinto que as pessoas estão muito mais reativas, ou seja, sentem muito mais necessidade de falar, de expressar o que sentem, por vezes positivo, outras vezes negativo. Acabou por ser um abre-olhos para a maioria das pessoas e quererem fazer projetos novos e, de certa maneira, viver a sua vida de uma forma diferente e com muito mais propósito.
E eu acho isso fascinante porque sinto mesmo que há cada vez mais negócios a surgir, mais pessoas no fundo a provar que no meio da adversidade é possível fazer acontecer coisas giras e diferentes, e isso é muito porreiro. E acho que é mesmo nestes momentos de adversidade que nós provamos a nós mesmos que somos capazes de muito mais e saímos mesmo da nossa zona de conforto, e muitas das vezes somos obrigados a sair da nossa zona de conforto. Infelizmente, há muita gente que está a passar neste momento pelo desemprego e é muito complicado. E atenção, não só pessoas que já trabalhavam, mas pessoas mais jovens, cada vez mais empreendedores a surgirem, ideias giras, novas, frescas. Isso é muito positivo. As pessoas mais jovens hoje em dia têm muito menos receios e muito menos tabus sobre o mundo do trabalho, por exemplo, ou qualquer outra questão que nós, pessoalmente, se calhar na idade deles, pensaríamos de uma maneira diferente, não sei. A vontade e aquilo que nós realmente queremos fazer e que nos deixa, acima de tudo, felizes é o que realmente importa nesta geração. E eu acho isso muito fascinante. Obviamente que há prós e contras em todas elas, mas eu, pessoalmente, admiro imenso e tento-me focar um bocadinho nessa energia e nessa filosofia de vida dos Gen Z, porque eu acho que eles... Há coisas que são realmente um case study super interessante. E, por exemplo, o TikTok é uma prova muito real disso, a forma como hoje em dia desconstruímos a sociedade, como hoje em dia uma trend sobre inseguranças e imperfeições é provavelmente uma das coisas mais admiradas naquela app, quando o Instagram reflete um bocadinho mais a personalidade dos millennials, em que tentam passar quase uma imagem super perfeita de uma realidade que, na verdade, não existe. E é muito engraçado ver a evolução dos tempos e perceber... Oh, meu Deus, eu disse evolução dos tempos, estou-me a sentir velha. Mas eu acho que vocês conseguem perceber a ideia em que uma plataforma que nasceu praticamente com essa geração consegue ser tão diferente do Instagram, que nasceu muito com os millennials. Eu acho que é uma comparação super interessante. Só para vocês verem a diferença deste apontamento, o olhar fica muito mais levantado e eu, pessoalmente, que tenho os olhos assim mais redondinhos, adoro ver. Quase que parece que vocês fizeram um eyeliner só com pestanas, que é muito fixe. Prometo que estamos mesmo a terminar, vamos só passar para os batons. E estes batons são os melhores batons de sempre, pessoal, não estou a brincar. Eu só consigo retirar este batom ao final do dia com o meu desmaquilhante, o que é ótimo, principalmente se vocês utilizam máscaras. Eu tenho outros batons mate que eu honestamente utilizei, que foi muito mal, eu tirava a máscara e o batom ficava todo espalhado pelo rosto, ficava muito borrado, pouco contorno do lábio, e eu, desde que me rendi a estes, que são os Super Stay Matte Ink da Maybelline, até foi uma recomendação da Lily Marques, que eu adoro a seguir, e ela disse que estes eram os melhores batons de sempre a nível de durabilidade, e ela tem toda a razão. Props to you, Lily, porque eu estou muito, muito fã destes batons. Inclusive, eu até experimentei estes da NYX, que estão super badalados neste momento no TikTok e muita gente a falar sobre eles. Eu não adorei a fórmula, eu consigo compreender. Faz-me lembrar um bocadinho uns batons que quem disse Bernice já tinha lançado há cerca de 2 anos atrás. Ele dá-me aquele sentimento de lábio ressequido e eu não adoro isso. E tem a parte de gloss que eu pessoalmente também acho que não é muito prático, tendo em conta a situação que estamos a passar no momento. Portanto, eu prefiro um batom mate e um dos meus favoritos, inclusive, é este da Boca Rosa, mas eu sinto que quando estou muito tempo de máscara ele não resulta muito bem. Ele começa a borrar por todo o lado, porque cria aqui uma condensação, não é? Da respiração e de estarmos a falar ao mesmo tempo, e por isso o batom começa quase a desfazer-se. Portanto, estes sem dúvida que são bulletproof no que toca a máscaras, e eu gosto muito de utilizar o 55 Driver, que tem sido assim o meu go-to, que é um tom nude assim mais clarinho. Depois tenho este também que eu adoro, que é o 65 Seductress, que eu até ontem, eu estava em promoção e eu comprei mais um destes que eu adoro. Estes dois nudes são impecáveis para mim. E depois tenho aqui este tom que é o 25 Heroine, que também comprei ontem porque estava em promoção e eu adorei esta cor, achei muito bonita. E portanto, se calhar hoje até podíamos testar esta cor, assim um popzinho de cor. Acho que até ficaria giro para este vídeo, portanto, se calhar podemos testar no dia de hoje. Vamos ver. Esta cor é bonitona, mas que coisa linda! Adorei a cor. E este é então o resultado final da nossa make de hoje. Assim, quando lá está a vossa amiga Rochita, que
queres um look mais... tcharam. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, pessoal. Sem dúvida que me soube muito bem falar sobre aquilo que eu realmente tenho sentido e desabafar quase um bocadinho com vocês. Por isso, se vocês gostaram, deixem obviamente o vosso grande gosto. Um grande, grande beijinho. Espero que tenham um dia super iluminado. Take care of yourself e vemo-nos no próximo. Tchau!